Temos a casa da Rita e da Becha. Agora vamos passear com elas para depois ir lá comer. Meninas para o passeio. Bequinhas. Becas. Pronto, já está. Vamos lá então? Mas elas gostam muito de passear junto ao mar. Estes gajos da câmara é que são inteligentes. Qualquer dia vou começar a trazer umas fralditas em vez de uns sacos cão para apanhar os cocós. Estamos.